Merda. Puta. Eita, tá gravando? Fala, pessoal. Agora sim, pessoal. Tá ali entretido com aquele joguinho. Mas enfim, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada pra você que me assiste aqui no YouTube Brasil ou no restante do mundo afora. Aproveitando já a oportunidade aqui no início do vídeo, quero mandar um forte abraço a todos os inscritos do canal do estado do Paraná. Eu quero um forte abraço para todas as cidades. Eu não sei o nome de todas as cidades dos inscritos do Paraná, mas eu sei que tanto no estado do Paraná quanto nos outros estados aí da região sul do Brasil, eu tenho diversos inscritos. Então, o meu abraço apertado, o meu alô, o meu salve vai para todo o pessoal bacana aí que curte o nosso trabalho no Paraná, em Curitiba e por aí vai. Todo esse pessoal bacana aí do estado do Paraná. Certo, pessoal? Forte abraço aí. Pessoal, nem só de tributação viverá o ser humano. Como vocês podem ver, recebi 3 encomendas aqui e tive a felicidade de não ser tributado em nenhuma delas. Quer dizer, a minha maré de sorte voltou. E tomara que permaneça por muitos e muitos dias aí. Nós vamos fazer 3 unboxings aqui. Eu quero começar por esse pacote maior. Quero deixar esses 2 menores para depois, certo? Também quero aproveitar aqui no início do vídeo e agradecer a um inscrito chamado Gonzaga, que me presenteou com esse alicate de corte. Tinha feito alguns vídeos aí usando um IEX para cortar os terminais dos componentes. Um inscrito me prometeu que iria me presentear com um alicate como esse e acabou não me presenteando. Daí esse outro inscrito, né, ele entrou em contato comigo e perguntou se eu já tinha recebido um alicate. Eu disse que não. E ele disse que iria me enviar e me enviou. Está aqui. Eu quero agradecê-lo pela gentileza, pela cortesia, né? Agradecer pela consideração e pelo carinho, né? E mandar um forte abraço aí para ele. Ele falou que não precisava falar o nome dele, mas é sempre bom você ser agradecido, né? Aquelas pessoas que te fazem um bem. E é o que eu estou fazendo aqui, agradecendo ao Gonzaga por ter me presenteado com esse alicate. Para muitos, pode não ser uma coisa assim tão, né? Mas para mim, o gesto dele foi um gesto grandioso, né? Porque assim, é nas pequenas coisas que você percebe quem são de fato as pessoas. Então, forte abraço aí, muito obrigado. E eu já vou usar ele essa semana para fazer um projeto que está dentro desse pacote. E sem mais delongas, vamos abrir aqui esse pacote. Lembrando que foi uma cortesia da IC Station, né? E vamos abrir aqui e ver o que foi que a IC Station enviou para a gente dessa vez. Temos 3 itens aqui. Temos 3 itens aqui que nos foram enviados pela IC Station. Vamos abrir esse. Aqui é uma placa, vai ser a placa controladora para nossa CNC, para nossa mini CNC. Lembra que eu tinha mostrado no vídeo passado uns itens que eu recebi, né, para montar uma CNC? Então, essa daqui vai ser a placa controladora que nós vamos usar. Aqueles controladores nós vamos encaixar aqui, ó, né? E tá aí, como vocês podem ver, ó, né? Eu tenho certeza que esse projeto vai ser muito bacana. Muito bacana mesmo, né? Estamos quase completando. Em breve nós estaremos montando aí e mostrando pra galera. Vamos mostrar isso daqui agora. Eu imaginei que fosse um pouco maior, né? Suri Electronics. Vamos abrir aqui essa caixinha e ver o que é. Logicamente que eu já sei o que é, né? Eu gosto dessas plaquinhas. Essas plaquinhas amplificadoras. Nossa, cara.
Ela usa o CIO TPA 31, 3110. Olha lá. É uma plaquinha de áudio, né? Nós vamos. Deixa eu ver de quantos watts ela é. Ela é de 16 watts, é um classe D. É um classe D de 16 watts, como diz aqui na caixinha, ó. Ó lá. São 16 watts, né? Duas saídas de 8 watts. É um classe D, o TPA 3110. Logicamente que já temos um projeto em vista para usar essa placa e eu gostei demais. Olha o acabamento da placa. Tá? Coisa de altíssima qualidade. Tá? Aqui você entra com. Aqui a sua entrada de áudio, né? O P2. Aqui sairão as duas, serão as duas saídas, né? Para os seus falantes. Alimentação e só se divertir. Muito bacana. Mais detalhes, né, eu vou mostrar no vídeo do projeto que eu vou usar essa plaquinha. E eu tenho certeza que ela vai ser. Ela vai fazer muito sucesso aí. Lembrando que todos os links estão na descrição desse vídeo, diretamente lá para o site da IC Station. E por último, temos aqui um. Tá colado aqui. Deixa eu cortar. Eles deveriam ter colado aqui em cima, né? Eles colaram logo aqui. Mas enfim, vamos lá. Eu não sei se vocês lembram. Deixa eu dar um zoom aqui. Eu não sei se vocês lembram que eu já montei aqui no canal um cubo de LEDs 8x8x8, né? E ele é bem grande. Eu vou colocar aí depois o link para vocês verem. E lá na IC Station, eles têm esse cubo de LED, que também é 8x8x8, mas sendo menorzinho, né? Então, fiquei muito curioso para montar e mostrar aqui para vocês, né? Essa é a placa de circuito impresso, né? Dupla face, para montarmos. Muito bacana. É, esses produtos da IC Station, eu ainda não vi um produto ruim. Só produto bacana. A qualidade, né? Você perceba pela qualidade da placa, ó. A qualidade da placa. Furos metalizados, tudo certinho. Aí vem aqui, ó, os conectores. Vem os LEDs. Não sei, eu não sei se esse aqui é o de 8x8 ou é o 4x4. Eu vou confirmar certinho para não estar falando besteira, mas pelo que eu lembro foi o de o 8x8 que eu pedi. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não tem, mas enfim, mas eu vou confirmar certinho e falo para vocês, né? É, esse daqui, infelizmente, esse a gente não pode programar, né? Ele já vem programado, esse CI já vem programado com as animações. O outro que eu mostrei no canal aqui, nós poderíamos programar via Arduino. Esse daqui não será possível, esse você conecta e ele já funciona, né? Aqui está o CI, que já vem com o código pronto, pré-programado, os LEDs e os restantes dos componentes necessários para nós fazermos a montagem. Então, pessoal, é isso. Acho que esse deve ser o 4x4, pela quantidade de LEDs, né? O 8x8x8 ele usa 512 LEDs e aqui não tem 512 em lugar nenhum. Então, deve ser o de 4x4. Depois eu vou falar lá com a pessoa que me atendeu e perguntar por que só veio essa quantidade. Ah, mas enfim, tá aí. Nós vamos mostrar, nós vamos montar e mostrar o passo a passo aqui no canal, ok, pessoal? Então, foram esses os itens que eu recebi lá
da C-Station. A controladora para nossa CNC, o cubo de LEDs e a nossa amplificadora. Então, esse final de semana nós vamos ter aí diversão garantida, vamos ter muita coisa bacana para mostrar para vocês. Espero que vocês continuem aí nos assistindo para ver aí esses projetos sendo montados e concluídos. Tá bom, pessoal? Forte abraço. Lembre-se que a sua avaliação aqui é muito importante. Avalie o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, deixa o seu gostei. Compartilhe esse vídeo com os teus amigos nas redes sociais, Twitter, Facebook e Google+. É muito importante. Por favor, também adicione esse vídeo aos teus favoritos, né? Ou então aquela tua playlist favorita que porventura você possa ter criado aí, né? Adicione também, que é muito importante, e mostra para todas as pessoas que você conhece, que nos ajuda muito. Até o próximo vídeo daqui a pouco. Tchau!